Eu vou ensinar para vocês aqui como se colocar óleo em um compressor fácil. Vocês estão vendo isso aqui? É uma bisnaga de ketchup, mostarda. É uma bisnaga que se põe em negócio de lanches, entendeu? Você põe a quantidade de óleo correta, a quantidade de óleo certa e vai no compressor. Como por exemplo, esse daqui é um compressor da Embraco. Ele vai em torno de 150 ml. Você enche de óleo, vem até esse ponto, coloca e aperta até aí. É muito fácil colocar um óleo num compressor, tá vendo?